perdi. Já não sabia quem eu era. Chorei sozinha e me afastei. Para todos ao meu redor. Como logo eu caí nessa armadilha. Como eu me tornei essa mulher? O amor. Ou o que eu achava que era o amor. Paixão, brigas, desculpas. Paixão, brigas, desculpas. Quantas vezes eu morri por dentro? Eu só sentia vergonha. Vergonha de deixar alguém fazer aquilo comigo.
E me deixei calar. Cada vez mais amedrontada. Cada vez mais inferiorizada. Mas lá no fundo eu encontrei um grito. Um grito preso que ecoou no meu corpo inteiro. Deixei cravado em meu ser. Mas nessa noite, lembrei de quem eu costumava ser.